Se bascucha de yo sistema, ta yamano bo. No ningue. Votaos ovidi Dios, no permiti enemigo sabo. Votin un bebel, di con bonta habie. E ora ta llegando, no guarda de mahaya. Ver el hombre pa mundo, quizás un tema ya. Ojo, vini, mi justi man. Onta escucha, usted suave de morea. Edita mitad Dios, es un cuasco bebo. Permití mi salva, paue, chistú mami ma. Yo fe que por transformavo, da si curcu mi Dios, busqué y por corazón. Dios salvado, bonosa, nos nosa, de Miami. Jesús se pisa lo eba y prepara un lugar para nos. Nos porta seguro de ese. No tiene una invitación más bonita que esa aquí, wow. Pero me tiene una pregunta para vos, Awi. Quanto tempo mais eu vou querer vir entre desse chão? Pascoe, pra vida eterna ou pra morto eterno? Stop de raça e o beca com a salvação. Passou por no sábado de manhã. Bisa de Deus, minha bina Yahweh, minha bina Yahweh. Minha bina Yahweh, tu mami de uma brasa na. Está vinilante, votro no Dios. Nos ha entregado nos corazón. Nos ha de mañana, oh Dios. Aunque nos ha entregado. Nos está vinilante, votro no Dios. Nos ha entregado nos corazón. Permite salvar, Pahue. Diz tu mãe, diz tu mãe, su mãe. Hello, bem-vindo um dia mais na série 3 dias de série de mensagens de esperança titulada E Poder de Esperança.
Aueja Luna 21 de septiembre 2020. Nos está transmitiendo a través de Tele Curaçao, radio y toda plataforma digital de Iglesia Adventista de 7 días en el territorio de Aruba, Boneiro y Corsao. Esperando que el día esté excelente y que el día clape otro encuentro con Dios. Es Dios de esperanza. Se abre noche para vernos a través de una plataforma digital, YouTube o Facebook. Digo, no mándanos en la sección de comentarios a mí te clapa más esperanza. Porque ahora sí, le abre noche, escribe ahora aquí mismo en la sección de comentarios a mí te clapa más esperanza. Mientras tanto, me tiene el placer a noche de ahora acompañar un día más para Rachela Dirks. Rachela, buenas noches, ¿vos también te clapa más esperanza? Buenas noches, Pablo, y a cada uno de nos amigos. Well, seguro que sí, me está super clapa más esperanza. Great. ¿Vos sabes, Pablo? El mensaje aquí está llegando camino de que nunca nos ha imaginado. Está adentrando hogar en que braco está recibiendo el poder de esperanza. Y lo que está bonito de esa aquí está, el poder aquí está uno duradero. Una vez que vos recibí el poder, amigo, na, ni un gente no por quité for de bom. A la noche nos queríamos dankin a cada uno de nos amigos que acepta el desafío que ayer anoche. Nos adunamos para like y share la transmisión aquí. A la noche nos retamos un viaje más para hacer más un cos, compartir esperanza. Bueno, Rachela, quizás nos por un ejemplo y compartir ahora aquí en turnos amigos de Facebook y transmisión. ¿Vos también quieres joinnos? Y digo no a la noche, escribí también en la parte de texto el tema de la noche. ¿Vos te acuerdas cuál es el tema de la noche? Normal Novo. Pues Rachela, me te invitaba ahora aquí para abrir Facebook y nos también te va a buscar la transmisión. Quizás sea a botar arriba la transmisión y vos por buscar el botón de share. En el momento aquí, vos te buscas el botón de share, nos también te haciendo más un cos y nos te pone Normal Novo. Y de manera aquí, nos también te compartiendo más esperanza. Esperanza que lo llegan a una persona desesperada a la noche. Así no es, Pablo. Nos Dios está así grande que está dispuesto a quitar todo dolor, tristeza, amargura, ansiedad y miedo por de nos como persona. Y está quita todo eso aquí gratuitamente. Solamente nos tiene que ir cerca de Jepa y por donde nos es libertad que tanto nos está espera. Lo mejor ainda está que nos Dios está 24/7 disponible. No se tiene que hacer ni un abstract para poder conectar con él. Amén, Rachela, y gloria a Dios para ese. Querido seguidor, Dios ha vindo papeando en nuestro corazón anoche tras de anoche. Pero si ahora abota promedio junto con nosotros, no preocupamos. Bom venir en gran familia de esperanza. El mensaje que han predicado durante el último anoche nanta queda disponible riba toda plataforma digital de Iglesia Adventista de 7 días en Aruba, Boneiro y Corsao. Para Aruba es aquel que está en Misión Aruba de Iglesia Adventista de 7 días. Para Boneiro, Radio Adventista Boneiro. Y para Corsao, Radio Esperanza Corsao. Pablo, el tono aguardo poní, el ambiente está claro, tu seguidor está atento, es aquí está el momento para nos comenzar. Prepara tu corazón, a la noche, bo encuentro con Dios lo da de gran bendición. El poder de esperanza está comenzando ahora. Exercise botem mais chance de vida? Ora que botou mais tempo para exercitar bom mês, bota ajuda a diminuir e chance para problema na de saúde, maneira enfermidade na cardiovascular, diabetes, acidente cerebrovascular e alguma forma de câncer. Ora que botou mais tempo para exercitar bom mês, bota ajuda a manter o nível de suco de sangue bom de controle. E, ora que você toma tempo para exercitar bom mês, você ajuda a aumentar o fluxo de sangue tem o cérebro, qual é aqui que você pensa melhor. A UE Adra Aruba quer invitá-lo para você fazer exercício.
Hoje à noite, no nosso momento de oração, nós queremos aplicar a instrução do apóstolo Pablo, que me deu invitar Timoteo para rezar especialmente para ser tão prominente na sociedade. E hoje à noite, nós queremos fazer oração especialmente para nós profissionais de saúde. Pastor Willems, presidente da Igreja Adventista do Corsol, lo hace oração aqui especialmente para profissionais de saúde. Hoje à noite, Senhor Deus, nós estamos cerca do trono. Camínanos, quer depositar nos petição bodilante. Pasábanos agora que nos acercamos, nos seguramente lo guardo escuchar. E logo contestamos segundo a vo divina vontade. O Deus Santo nos está pone bodilante a hoje noite. É profissional na saúde que a dedicar na vida para por cuidar na prójimo, especialmente den e pandemia aqui. Está azotando o mundo. Esparna vida mientras conanta cuida nan prójimo. Danke, Señor, para ese servicio que conanta realizando. Y permití, Señor, conan por depositar nan confianza de vos mientras conanta cuida nan prójimo. Danke para escucharnos, danke para contestarnos, den el nombre único de Cristo Jesús. Amén. Muchas gracias, pastor. Para oração, amanhã eu vou te invitar a caminhar nos loureiros de momento de oração para a segurança do nosso país. Danke, Pastor Willems, para ribanos den el momento maravilloso de oración. De manera, Pastor Willems avisa de la crisis en la cual no está, en verdad, tiene gente que ha decidido de ningún mes y piensa riba otro. Y aceita nos profesionales de salud. Danke para vosso amor y dedicación. Cada noche, apreciado seguidor, nos está conociendo un tiki más tocante, nos orador. Mandaya vosa. Me está papeando de Pastor Jurvensley Coates, un hombre de Dios que aguardo escogí y aparta para un propósito especial. Y durante esta semana aquí, sin duda alguna, está cumpliendo el propósito. Nos orador desde una edad más chayón, está bati un amor inmenso para servir a Dios y un deseo grande para por comprender su palabra y compartir con otro, manera abo a hoy noche. Para tal motivo, Pastor Coates ha decidido hacer su estudio de teología, del cual él ha graduado también en Jen. Jurvensley ha llegado de vivo en Holanda, Puerto Rico, Trinidad y Tobago. Nos por visa conoció un orador internacional, un hombre que conoce diferentes culturas y maneras de vivir. Aparte de estar un mensajero de Dios, nos orador está un persona deportivo. Su pasatiempo favorito está netamente practicar deporte de manera de fútbol y béisbol. A la noche, me está invitando a Pastor Coates a predicar en buen hogar. Né después de escuchar el cantica tema de ese man aquí, la próxima persona que lo mira y escucha lo está Pastor Jurvensley Coates. Si boda de esna, puta quiere. Nos Cristo, estava bem a trove, me que invitava o cante cantiga de nós. O turbo força, passou, é segurança da. Nos Cristo, estava bem a trove, cante com nós. Sanos wo na
hora está cercando. Guíanos por donde está. Feliz noche. Mi nombre está Gervensley Coates y danke por join junto con nos un viaje más de la serie El Poder de Esperanza. Si te promete viaje, como te wagnos y va a perder el promete dos temas que no pasa, no worry. Por subir nos páginas de Facebook y también de YouTube, que lo sale en el momento de aquí de la pantalla y en la botella tour el tema que nos a presentar. Me recordava também, se você tem algo que você deseja para nós fazer oração, Pablo, gostosamente nós o que fazemos isso aqui, Pablo. Não duda de chamar-nos no seguinte número que aparece no momento aqui na boa pantalla. Ou também por escrever-nos no chat box de Facebook Messenger ou manda uma petição no WhatsApp Messenger para assinar-nos por fazer oração, Pablo. Ayer anoche, nos a papia tocante e promé guerra que estaba tendo o universo e nos a contestar e pergunta de onde a maldade está bem. Também nos a wak e pergunta que o pequeno está assim na mesa, está com Deus, está amor e tem todo poder, pero todo tem maldade e violência de mundo. Nos a mira que um ângulo que Deus a cria, quer a tumba e lugar de Deus. E quer assinta riba Dios o trono. Ela decidi escove de rebeldia e bringa contra Dios. E Dios a saque for di cielo. E angel aqui a disfrazar de un colebra ganha nos promem maior na qualta Adam e Eva. E inimigo de Dios aqui ganha poder e domínio riba e mundo aqui. Pois Bible la mostra nos que Dios não está responsável para nada malo que está passando atualmente no mundo. Al contrário, Deus que nos bom e manda seu Yu para resgatar-nos fora de mão de inimigo. Hoje nós vamos estudar o tema titular Normal Novo. Mas prometo que nós vamos dar nosso tema para repassar nosso lema junto comigo. Se está na Bíblia, me está querendo. Se não está na Bíblia, não está para mim. De como nós temos o lema aqui, para um todo tópico que nos trata, nós sacamos fora de a palavra de Deus. Vamos fazer uma palavra de oração comigo. Deus, nós que escutamos a voz, Papa, que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Normal novo, está um dia a palavra não mais pode atender lasto tempo não. Fora de tur esquina e tur ângulo, não está declarar que nos mestre sim a Bíblia e adaptar nos mestre é normal novo. Dicom, para sombra, segundo é experto não, é o que nos acostumbra com ele, que nos está batalhando normal e já não está possível mais. E se é tempo haja, ora vou ver notícia internacional e vou mirar país da maneira Japão e China. E gente não está cana com mão de capa e bota queda assombrar e guacta que costranha essa quita. Sabe a work com mão de capa a beira normal praticamente ron parte do mundo.
Agora aqui, tem supermercado, tá uma quantidade de pessoas, só mais 30 no mesmo momento. Tem hora, logo tem que parar de rei largo para 30 um supermercado. Nossa maneira de comendar outro, já não está maneira antes mais. Nós temos que adaptar nos mesmos na é normal novo. Na certo país, não, se você renta um lugar, seja um supermercado ou um pacus, não está medir boa temperatura de corpo para me que renta. Escolha na certo país, não, abrir 100% digital, reunião não, está tomando lugar via de Zoom, igreja não, abrir digital ou você tem que registrar e quizás queda sem ganhar lugar. Pois nossa maneira de interactuar com outra gente, nossa maneira de funcionar, seja arriba caia na escola, ou trabalho, de nossa vida social, tudo mais ter adaptar na é normal, novo. Agora, de onde é terminologia normal, novo, aqui também? É terminologia normal, novo, também, ou a palavra definir como um estado de qual é economia, sociedade e tudo outro coisa vira, depois de uma crise. Pois se depois de uma crise ou durante a crise, a situação atual está diferente de lo que estava a prometer que a crise começar, nós por papia de um normal novo. Pois agora nós está papia de normal novo, uma crise mestre apresentar para cambiar a situação na uma forma radical. Pero, meu querido amigo, não. O normal novo não está algo de novo aí dentro do mundo aqui. O que me trata é ser consciente de dieta com o que não estava a chamar normal, prometo a crise de corona, ainda não estava a ser normal. La cama explica a mim mesmo um tique mais meu. O que para nós estava a ser normal, prometo a crise de corona, também estava tá um tempo, um normal novo de um normal que estava a existir para mim. Me está imaginando que o outro país está a me agora aqui com cara, está aqui com a minha ilha que me é. Permitir-me vai back de um tempo junto com você, para nos ver a história de criação do mundo, para assim nos analisar a maneira como o mundo estava a estar. Depois que Deus acaba de criar isso aqui. Ora, Deus acaba de formar Adão e Eva. Riba é de 6 dias. Bíblia te avisa nos que Deus abençoa e avisa nos vai e multiplicar. E no mundo que o próprio descendente governar o mundo para mim. Depois de isso, Bíblia te avisa nos que Deus avisa nos posso mais comer fora de tudo mata no mundo que tem semia e fora de tudo palo que tem fruta. Pero, e para na laira, e besta não que lastra boa riba suela, e outro besta não, tudo que tem roceia, está ganha erva e blache de mata para comer. Batende o que Deus avisa a Adão e Eva, pois que cotur nos por assim fora de versículo não aqui que nos acaba de ler. Pero botava a sa, que a comida que não está comendo algo que está normal, está parte de um normal novo que não está para existir. Ora Deus a criar o mundo de um começo. Forte o versículo não que nós acaba de ler, nós por a mira, que ora Deus acaba de criar o mundo, de um mundo perfeito, lo que estava tá normal tá comendo sua comida estava tá consistir de mata que de verdura e fruta. Também o versículo está dizendo nós que toda bestia lo come erva e blache de mata. Pois o que nós por concluir, dor de analisar o que a gente estava a comer e o que a bestia não estava a comer, na princípio, está que agora o mundo estava a perfeito. É normal estava a que não estava a ter matamento de bestia. Pois o que nós está mirando é do mundo, off, na Discovery Channel, com um leão está correndo atrás de um biná para assinar e saciar seu hambúrguer. Of, ora vou para cantar la mão e vou também um para da zuif e da pelo umas bango de água.
acaba com uma velocidade e está barra. E que é mais bango aqui, está parte de um normal novo. Que não está para existir, promete é normal, ora Deus a criar o mundo. Pero vamos lá como é que mais está para normal, ora o mundo, ora do Criador de Deus. Em Gênesis capítulo 2, versículo 7, ele diz a nós, e ore, Senhor Deus, a forma gente fora de terra, ela supla roceia de sua niche, assim na gente arranha vida. Bíblia está diz a nós que Deus a forma gente fora de terra, e para gente arranha vida, Deus a supla roceia de sua niche. Você imagina, meu querido amigo, ora Adão a abre seu ovo para o meu bia, da quem ele admira? Claro, ele admira Deus que acaba de suplar o seu dentro da niche. Pois dentro é normal de criação, a gente está para mirar Deus cara a cara. A gente que Deus está para amigo íntimo. Deus está para cana com a gente. Mescos com nossa cana, seja na punta ou na praia com um amigo. Aue com nós não está mirando Deus cara a cara, mas está parte de um normal novo. Que não estava a existir para mim, é normal, ora Deus a criar gente. Ora nós seguimos, nós também, que a Bíblia está dizendo a nós, que o Senhor Deus a planta um ovo na região de Éden, na parte oeste, e Éden ela põe a gente que ela forma. Nós também, que Deus atrai um ovo para a gente viva Éden, e aí a mim, Éden, e a põe a homem de Éden. Pois é caso de gente que se chama Éden. E ora vou analisar a palavra Éden. Éden significa literalmente paraíso. Vou chegar a ter a expressão aqui. Ora vou ir um caminho de vacância, caminho de natureza bonita, e waterfall bonita, e não tem aqui não parece um paraíso. Para sombra, paraíso literalmente significa um lugar de delícia. Um lugar bonito para a vista, um lugar de prazer, um lugar que a minha da reina, paz e harmonia. Que diferença grande nós por mira, ora nós comparar Éden com o nosso mundo atual, com nós está vivendo dentro. Ora nós vamos com Éden, nós está mira que Deus a criar um mundo perfeito, que a minha da reina, paz e harmonia, que a minha gente está contente e feliz todo momento, pero nosso mundo atual. Está cheio de violência, cheio de miséria, pobreza, injustiça, fome, enfermidade, morte, tristeza. E ora nós seguimos no versículo 16 e 17. Está dizendo que o Senhor Deus avisa a gente. Fora de todo palo de rofe, vamos comer livremente. Pero, de palo que está dando conhecimento de bom e malo, sino, passou uma dia que vamos comer, fora de dia, vamos morrer seguro. Se você analisar bem o que Deus está pensando em gente, e dia que você come fora de dia, você morre seguro, nós podemos compreender que o morto abençoa o mundo como uma consequência de um mal escolha, como resultado de desobediência na palavra de Deus. Pois, ora Deus a criar o mundo, é normal que a gente não morre. Pois, até morto, que segundo nós está normal, até que nós a inventar um dicho no papiamento, que por estar ora um gente pedir um favor, e sabe, o mestre assim para mim, bota dizer, mestre está morrer, indicando que toda gente mestre morrer. Me quer dizer, o Bíblia está dizendo nós, meu querido amigo, não, que morto está parte de um normal novo, que não está para existir, nem é normal, ora Deus a criar o mundo. Pero vamos repassar comigo tudo o que nós assinamos até agora. Algum coisa que nós achamos que está normal, ora Deus a criar o mundo, está que a bestia não está mata outro, nem bestia não está morrer, nem comer outro. Gente está mira Deus cara a cara, conversa e cana com Deus. Gente, sua casa está um paraíso, um delícia, um gozo. Gente está desfrutar de vida. E gente não está para morrer. Ora, nós estamos mirando o contrário. Bestia está comendo outro e está morrendo. Gente não está mirando Deus cara a cara, mas
Gente agora do saca fora de paraíso e morto tá uma realidade amargo dentro do mundo aqui. Lo que me quebo analisar e mirata, meu querido amigo nanku, Adam e Eva, também mister a adaptar na mesa um normal novo. Pois é normal que porta não está sem de falta de Jeawe, não está é normal que Deus a cria nos pe. Deus a cria um coisa muito mais melhor para nós e me quebo sabo, ela permite que um dia lobin hasi e mundo que back maneira estava tá na princípio. Pero prometo que nos vai inan, lobo porta puntrando o mês, da que crise apresenta com Adam e Eva mestre a raia na mês tem um normal novo, da um plaga ou da um vírus maneira agora aqui, que colo a passa? Bota corda, meu amigo, que ora Deus abissa não, for de tur palo den e ofi bom mar come livremente, pero de e palo que te dona conhecimento de bom e malo sino, para sombra e dia que bo come for de dia bota morir seguro. E ora inimigo, através de e colebra, a ganha Eva e Adam, Eva a come toque de fruta proibir, pois não a desobedecer o que Deus abissa, e for de e dia e mundo, já não está normal mais. Mundo a cambia e constantemente tem que dar adaptar a sua mente na um normal novo. Pero você tem um cambio que a bindor de pica que o pibia nos nota para que tu não te. E me quepa bo analisar junto comi o seguinte versículo na palavra de Deus. Gênesis 3, Bíblia te diz que depois que o gente acaba de pecar, Deus te dá alguma sentença. E na final do capítulo 3, Deus te faz algum remarque interessante com o que eu para que tu não tinha. Deus te diz, mira, gente a mira, a vira maneira um de nós. Para somar gente sabe o que está bom e o que está malo. Agora, meu tesouro para eu não reaccionar pique fruta fora de palo que te dá na vida. Pa sobra, si e come e sei, lo e viva pa sempre. Pe sei, Senhor Deus, a mande bai for di e ofi di Eden, pa e bai cultivar e terra, e mes un terra que Deus a usa pa forme. Despues que Deus a saca hende for di e ofi di Eden, ela pone algum querubim na parte ous di e ofi, e tambe un sabla di candela, que tapa ta zuai dentur direcion. Assina, ningun hende não por a chega na epalo que tu dona vida. Fora de versículo não aqui, nos por mira que tabata tem palo que chama epalo de vida. Mientras gente tabata come su fruta não, gente ta queda na vida. Pero, que cota é normal novo que Adam e Eva mister a adaptar na mesma je? Não aguardo saca de não casco tava ta yama e paraíso e não a perde acesso na e palo de vida não cas novo já não tava ta um delícia mais e já não tava ta e cas de gozo e prazer mais. Bible ta bisa nos que Deus a pone tambe algum querubim e um espada que ta queda dry suai dentur direção pa assim na nenhum gente por adrente paraíso a trobe. Pois desde que Adam e Eva a peca, rende a perde acesso na casa perfeita e bonita que Deus a cria para nós. E fora de dia e nós estamos vivendo em um mundo que está baixando todo dia, em uma direção que nós nenhum está desejando. Mas, meu querido amigo, a Bíblia está um pouco de esperança. Me que compartir cubo um promessa maravilhoso que Jesus está fazendo a nós em o book de Revelação, capítulo 2, versículo 7. Em Revelação 2, 7, esta bisa esco triunfa, lo me duna de come fora de palo que está duna vida, que está parra em o jardim de Deus. Mi querido amigo, não, que bota mira back em o versículo na aqui? Bota mira e palo de vida, e também é jardim de Deus, e rofe de Eden, e paraíso. Bíblia está mostrando aqui que um dia a mim abro por ganhar acesso back na e palo de vida. Pero também nos lota back um dia tem paraíso junto com Deus.
E saque não tem boa notícia, meu querido amigo, não? Deus está permitindo que um dia nós lo volve by back den Hof de Eden. Nós lo volve by back den paraíso. Den e casa de delícia. E casa caminha tem gozo e prazer. Caminha tem harmonia e paz. Deus que para amigo bossaco um dia é mundo de miséria aqui lo passa by e Deus lo drive back tudo normal novo assim não normal back é normal que tá botando Deus o plano original para gente. Meu querido amigo, nenhum governo, nenhum doctor, nenhum experto por permitir nos que o costo lo vira normal back, pero Deus sim que para amigo bossaco e tem a segurança que um dia tur cost lo bay back na é normal de princípio. Camina nos lo come for de palo de vida e também viva de paraíso junto com Deus. Porta, porta puntrando bom mês, comporta possível que nos podrenta back e paraíso de Deus e come for de palo de vida. Pa sombra, e lasto via que nos awak de Bible, Deus a saca ainda for, e a pôr um querubim tene guarda, e também um espada de candela que estava a zoar de toda direção, pa assim a gente não drenta e hofi. Ora, está com nós que a gente por assim passa a tua recena e drenta de e hofi, toch? Porque saca um Bible da contestar e saque? E que me sabe, ora Jesus, estava a ver o guarda crucificar, estava a ter dois criminais que também estava a ver o guarda crucificar junto com ele. Bossa, me invitava a ler esse versículo aqui junto com ele, no book de Lucas 23. E sabia, também não arriba dois outros criminais para matar não pareu com Jesus. Ora não a chega o lugar que chama Carpati, não a crucificar Jesus. E dois criminais não, também não a crucificar. Um na sua banda direita e outro na sua banda robes. Anto bebe da seguibisa nos, que onde é criminal lang, cologa também tá para insulte. Ela bisa, um tá messias botar, salva o mês e nos também anto. Pero outro criminal, as quale, e abisse, bono tem temor de Deus, agora recebi mesmo um castigo com ele. Anto pa nos, é castigo da justo, passou uma nós tá é lo que nós merecer, mas é não assim nada malo. Que profundidade tem den é palavra não de criminal com a defender Jesus. Um homem quase malo, um criminal, um homem que estava tá um perigo para a comunidade. Que perigo é que o corte adicta pena de morto para o homem aqui. Promecos que o criminal aqui a Hassi promete defender Jesus está, ela reconhece que o castigo que está recebido está justo. E criminal aqui está reconhece que está para roubar e que merece o castigo. E não está tira culpa de Wes, nem fiscal que adicta sua sentença, visando que Wes a dar uma sentença muito pesada. E não apela na Corte Suprema. E diz, nos castigo está justo. Passou, mas nós ganha o que nos merece. Pero tende que coisa passa depois. Cabe a bisa Jesus. Jesus, corda riba a mim. Ora bo drenta de meu reino. Jesus a conteste. Me está segurabo aue. Lobo está junto com me de paraíso. Jesus, com sua mão clava na cruz. Que o último roceia não, está visa e criminal aqui, que está junto com Jesus, dentro do paraíso, dentro do Hof de Eden, o Hof que Adam e Eva a perder. Me que sabe, meu querido amigo, é a cena aqui, bota a gente a mensagem da Bíblia. Gente a Bíblia aqui, está escrevi para a mim abusar, que Deus está permitindo que um dia o mundo aqui lo vira perfeito, que nós lo podremos para paraíso, aunque nós a peca, pero para dor que Jesus a morir para nós na cruz. O Jesus é o de Deus a morir para quitar nos pecados. Deus quer para amigo abusar, que nós tem esperança para o futuro. Nós tem uma oportunidade nova para ir back para isso. Para ir back de um mundo perfeito.
única maneira, meu querido amigo, não, que nós podemos ir para isso back e volver cerca de Deus, da dor de aceitar a morte de Cristo Jesus na cruz. É criminal aqui a aceitar Jesus. É Jesus a dizer, bom lugar de paraíso está garantido. Pero me que bonito, tá bom, meu querido oyente, meu querido amigo, não. Deus não está assim nada por nada. Sempre tem um propósito. Não está para casualidade, está lá com um criminal papo com Jesus. De com um criminal, meu querido amigo, não. Um criminal para compreender que toda gente por aí tem seca Deus. Porque é criminal de mais grande que existe. Ou é pecador de mais grande que o mundo que conhece. Jesus a morrer para também. Jesus a pagar para picar também. Jesus a drama seu sangue para tu rende. E se a mim a aceitar Jesus a ver, nosso lugar de paraíso está segura, não está importa que pica boasse, não está importa que debilidade botin, não está importa que boasse de movida. Jesus tem uma oportunidade no bo pabo. Jesus está ansioso para bo bem cerca de. Meu querido amigo, não. Jesus morto na cruz significa que dia Deus lo bem drive back e mundo aqui na. É normal que estava tendo no princípio de criação de mundo. E turco quere den Jesus, lo biba cune pa sempre den paraíso. Nota sina Juan 3:16 tabisa, que Deus estima mundo assina tanto que la duna nosso único yu, pa tur estango quere denje, no vai perdi maia vida eterno. Mescos que é criminal na e cruz, lo que nos mestera cita, acepta Jesus como no salvador personal. Bisa Jesus, atame ki Jesus, dibo miketa. Prome mi termina, mi tabay contabo un historia. Un dia taba ting un hombre wopi rico. E hombre aki isu yu, taba ta gusta obra nan di arte masha. Nan taba ta ting wopi obra nan karo de nan koleksyon. Obra nan manera di Van Gogh, Picasso e Leonardo da Vinci. Tem hora não te sinta junto de um sofá conversar e admirar a obra de arte que não estava tendo na coleção. Por um tempo que a guerra de Vietnã a começar, e o homem de um homem rico aqui a chamada para a guerra para brincar e defender seu país. Estava um soldado com coragem, sempre disposto a ajudar outro, não, também salvando a vida de seu companheiro na soldado. Um dia, e o homem havia falecido, mientras estava salvando a vida de um outro companheiro soldado. Ora não arriba a notícia para Etata. Etata a llora suyu amargamente. Para sombe Tata aqui estava estima suyu macha opimes. Alguns anos depois, diz para mim que a temporada de Páscoa de nascimento, um rende abate na porta de casa. Um jovem estava parado diante de porta com um paquete grande de sua mão. Ele disse, bom dia, menino. Bom, não conhece-me, pero a mim está um soldado que eu estava carga para salvar sua vida, mientras não atire dentro seu coração. Eu a salva o pijen de sua vida e dia aí. Também o pijen estava papiando o canto de bo. Estava dizendo quanto você gosta obra de arte. E houve nesse momento ei, a dona em maneira e paquete e disse, me saco essa aqui, não tão grande coisa, me noto um grande artista, pero me quer boiú lo a desejar para receber essa aqui. Ora e tata abre e paquete, estava um portrait de suyu pintar dor de e houve soldado aqui. E tata que da wak e portrait com cara assombrada de mira com e soldado aqui por a pinta suyu assim na bonita e assim na real. E tata a chamar Robin Danke a oferecer para pagar para pintura. Pero Robin a responder, não maneira, de nenhuma maneira. Nunca me por pagar back lo que boiú a assim para mim. Eta um regalo para pabo. E tata a colocar o portrait em sua oficina. E turbiar com bichita bem cerca na casa. E tava mostrando, e de orgulho,
é quadro de seu pintar e depois etapa da música é outra obra de arte que etapa da tem. Algum luna depois etapa também bem falecer. Ora ela falecer, nanga organiza fim dishi para vender tour e pintura na obra de arte que etapa da tem dentro sua coleção. Opi rende rico de influência a bem e fundeixi. E não estava ansioso para mirar a pintura na bonita de artista na famoso. Riba podium também tem a pintura de Eu Homber. E sonco da dirigi e fundeixi a bisa. Nós está começando com a fundeixi vendendo a portrait de Eu Homber para mim. Quem lo deseja de bit riba a portrait aqui? Arrei num silêncio de sala. E depois de rato, tempo for de para trás a grita. Nós que mirar pintura não famoso. Nós não que é um barata, ei. Põe aqui um banda. Pero sonco tá para dirigir e fingir a queda persistir para vender a pintura de Eu Homber para mim. Lo tem ano que tá desejado de bater e passar aqui, ele volve a repetir. Quem que começar? $200, $300? E gente não a começa a coifadar e não a começa a gritar. Nós abimpa o que é Van Gogh, não, Picasso. Não é pintura barata, ei. Pero o som que dirigi e findiche a queda insistir e a gritar. Eiu, eiu, quem lo toma, eiu? Finalmente, boss a sale for de para trás. Tabata é limpiador de curar de um homem que a falecer. Lo me duna $10, ele abissa. Dor que estava um homem pobre, $10, tudo o que ele pode oferecer no momento. Ei. E o senhor dirigiu e disse: nós temos $10, quem não bid $20? Vender para 10? Ou tem outra gente que bid mais tanto? E a gente não começa a rabia mais tanto. Não estava aqui a pintura de Eu. Não quer a compra a pintura não que estava mais caro e mais famoso. O rei. E son gota dirigi e findishi, abate son martin, e di, going once, going twice, vende pa $10. Homber sintana e di dos riding e multitud a grita, he, por fin, bang a warpe pintura nang mes. Pero, e son gota dirigi e findishi, a pone son martin a bow e abisa, e findishi a termina. E ainda não surpreendi a grita, que tá para de outra pintura não? E sunco a dirigir findishi a bisa. Ora não a yamami para dirigir findishi aqui. Não abisame de regla secreta que tem dentro do testamento. Não estava tá permitir para revelar a regla aqui até a hora que findishi terminar. Dentro do testamento estava tá tempo neco solamente a pintura de Eu Homber lo que da bendi. E é som que bit e compra a pintura de Eu, lo queda com a casa, a pintura não e toda outra propriedade que o homem estava a ter. É som que acepta Eu, lo ganha tucos. Mais ou menos 2000 anos passados, Deus aduna suyu para morrer na cruz. Mescos que tem a findishi, sua mensagem de aueta, Eu, Eu, quem lo acepta Eu? Para sombra, é som que acepta Eu, lo ganha tur sobracos. Bible está segurando-nos, é som que tem Eu, qual está Cristo Jesus, tem vida. É som que está querendo Eu, tem vida eterna. É som que desobedece Eu, lo não tem vida eterna, pero está queda sofre castigo de Deus. Romano 8, versículo 32, está apuntando-nos pergunta retórico. Ni su mesiu e no aspar, pero a entregue na morto pa nostur, lo e no duna nostur otro costambe? O por a sufri de mi mundo aqui, mi querido amigo. Bo cruz porta, ta mucho pisa pa bo carga, pero Dios a entrega su yu pabo. A través de e regalo aqui, Dios tambe a sufri. Nang a scupi su yu, maltratar su yu, insultar su yu, finalmente asesinar su yu. Mi amigo nan, Dios ta comprende el dolor de bo corazón. Kiko que porta, Dios por consolar el corazón que tiene dolor. Dios por trece consuelo del dolor y finalmente duna a mi abu, victoria por nos propio desapunto nan of derrota nan. Dios tiene poder para
cambia bo derrota den victoria. Confia Dios. Dios está siempre fiel y confiable. Está estimado porque acepta Dios su promesa de un mundo mío. Porque acepta su yo, Cristo Jesús, así na garantizar un lugar den el paraíso. A mí que está den el paraíso de Dios. Me tin seguro que abo también. Si está bo deseo de está den el paraíso que Dios tiene preparado para mí que abo. Diz bom mestre aceptar eu. Diz bom mestre aceptar Cristo Jesus. Eu é sunco aceptar eu. Lohain, turcos. Deus está chamando-nos a eu para aceptar su eu. Se te bom desejo, meu querido amigo, para aceptar eu, falta Cristo Jesus. Diz bisa-nos, den e comente, me que aceptar Cristo Jesus. Y lo me hace una oración especialmente para vos. Dios, danke pa manda Cristo Jesús morir para nos. Danke que Jesús abre e porta para nos poder entrar para paraíso back. Nos que aceptar Jesús hoy. Nos que pa abo dirigir nos vida y na final nos sa que lo bien y busca nos. Bendicionanos cada uno. Cuida y protejanos te pido en nombre de Jesús. Amén. Que mensaje tan oportuno para un tiempo en el cual no está vivando. Rachel, avisame si a mi noche para no voy a tocar para el mensaje de Dios. Pablo, mi no por visa otra cosa. Awe, noche, mi no tengo duda que Dios apape en una situación específica, una circunstancia particular de un de nuestros seguidores en la noche. E costa cada noche te queda comprobar que realmente el mundo aquí no está solamente oscuridad y dolor. Tem uma esperança, e esperança é tem poder para sobrar esta bem de Jesus que abre em mim. Assim na mesa, Sheila. Ora me mira na Bíblia, descobri o que Deus faz para mim. Meu único desejo está para dizer a uma noite, Jesus, me quer a esperança de minha vida. Me quer seguir, me quer ser vivo para um dia me mirar. Querido amigo, na uma noite, nos quer animar em nome de Jesus. Para tomar a decisão de aceitar a esperança de Jesus. Agora aqui, bota mira riba a pantalla e número. Dependendo por de onde você aguarda-nos a noite. Se você na Aruba, Boneiro ou Corsou, chama-nos. Não queda sem assim. Tem uma pessoa especialmente assinada para atender boa chamada ou mensagem. A noite, porta bom dia de esperança novo. Os amigos, é Deus de cielo, está um tata de amor. E nunca alagava você. E quer donar esperança. A noite está com o nosso prazer de portar você de um bom lugar. Mas Jesus quer dentar um bom coração. A Sheila, nós chegamos na final de nossa transmissão. Amanhã não tem nada? Pablo, amanhã ainda é o tema está mais interessante e criando hope e mais expectativa de meu coração. Nosso orador amanhã está papeando riba um rescate. Vamos decir, Rachela, el tema de mañana está titulado El Gran Rescate. Si vos pensas que Dios está mirando el mundo aquí, sufriendo y está feliz, y te baila a nosotros para nos cuenta, well, joinos mañana y así, y hayas más bien la respuesta a la pregunta tan más profunda. Corabón, like, comment and share. Mañana, see you there. Un feliz anoche.